galera, tudo tranquilo com vocês? Sejam todos bem-vindos. Vamos lá então. Vamos de Smash Bros. Ultimate. Vamos que vamos, galerinha. Vamos de Smash Bros. Ultimate. Deixa eu tirar essa imagenzinha aqui. Vou botar minha câmera bonitona aqui. Cadê a câmera? Tá funcionando isso aqui? Pera aí, calma aí. Vamos resolver isso. Beleza, vamos arrumar aqui isso aqui. Aí, vamos lá. Como é que vocês estão? Tudo tranquilo com vocês? Quem tá chegando agora? São todos bem-vindos aí. Só abrir o Yuzu. Vou botar o Smash Bros aqui. Vamos que vamos, galerinha. Hoje vamos ter uma live topzera. Só tô terminando de abrir o jogo aqui pra gente começar. Deixa eu organizar tudo certinho aqui. Uso aberto. Vamos lá. Smash Bros. Ultimate. Let's go. Vamos que vamos, galerinha. Vamos pro Smash Bros. Aí. Bora, bora. Abre o jogo. Aí, abriu. Vou ver se eu consigo passar aqui a gameplay aqui. E... Opa! Let's PKS, obrigado pela raid, meu amigo. Tamo junto, querido. Vou botar o Smash Bros aqui, vamos lá. Let's go. Conseguimos! Como é que vocês estão, queridos? Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos aí. E aí, Kepel Gami, como é que você tá? Tudo tranquilo, querido? Red Pill, obrigado pelo raid aí, querido. Tamo junto, obrigado pela presença aí. Vamos lá, começar esse joguinho clássico aqui. Esse jogo não tá indo com a minha cara, como assim? Tá, um pra primeira fase aqui. CDZ Online. E aí, Onical, tudo bem, querido? Jogar com o Wick. Vamos lá. Ver se a gente vai apanhar hoje. Então, conta a princesa aí. Olha só a topzera. Deixa eu tirar aqui, tirar esse negócio aqui, pera aí. Deu uma travada aqui, calma aí. Já tiro já aqui. Vamos lá, vou voltar aqui primeiro. Já começou, começando apanhando já. Ixi. Ó. Acho que eu vou apanhar aqui, hein? Vamos ver. São as batalhas que eu sempre apanho. Da pitch aqui tá. Tá complicadinha. Chegasse agora do trampo. Não, não, eu tava viajando. Por isso que eu não entrei muito na internet lá no, na, nas outras plataformas aí. Eu tava. Retornei de viagem, trouxe meu computador pra cá e. Tô aqui agora. Vamos ver. Deixa eu ver. Peguei ela. E aí, Neto, como é que você tá, querido? Seja muito bem-vindo aí. Tudo tranquilo? Tô pegando jeito. Ih! Esse aí é quem? Vamos ver. É o Robbie? Até o Robbie tá aqui. Robbie é de um joguinho de Nintendinho e era também um. Eu saiba, era tipo um negócio que tu colocava no Nintendinho também. Tipo um aplicador, né? Esse aqui eu não sei jogar direito, esse personagem aqui. Tô pegando a manha dele. Ai. Porra, esse aqui vai ser difícil, hein? Ixi, Maria. Ah, não acredito.
Botei! E ganhei ainda! Caraca! O Robbie! Pô, que jogada, hein? Da hora, vamos ver como é que é o Robbie. Peguei ele de surpresa ali agora. Robbie. Topzera. Vamos ver isso aqui. Robbie vs Zero Samus. Tá, ele tem um raiozinho. Tá. É carregado isso aqui, beleza. Tipo do Samus lá. Ele é bom. Ele tem um combo legal. Da hora. É tipo a Samus, ele tem um raiozinho pra carregar. Da hora. Ó, o especial dele. Quer ver como é que é o especial dele, tô curioso. Vamos ver. Pronto, pum. Ah, eu tenho que atirar. Eu tenho que ir atirando. Ô, oh, da hora! Que da hora! Pô, massa isso aqui, hein? Da hora o personagem! Topzera! Vou ver outro personagem aqui, vamos lá! Vamos ver. Vamos jogar com o Yoshi agora. Qual é o Yoshi azul? Yoshi azul contra o Wario. Vamos lá! Essa música é do Melee, né? Música de escolha de personagens do Melee. Legalzinha essa música. Tem que me lembrar como é que usa o negócio do ovo. Eu não sei usar uma coisa do ovo ainda direito. É pra baixo e... Não, não é isso aqui. É pro lado e... Não. Como é que é? Deixa eu ver. Eu me esqueci agora como é que é. Ah, é isso aí, ó. É pro lado e... Y. Ih! Ah, tem que saber controlar isso aqui. Se não souber amanhã. Se não souber amanhã desse negócio aí, não tem como. Ah, legal. Legal, uma boa tentativa. Vou pegar outro aqui. Pegar o Mario agora. Que é o classicão mesmo. Mario vs King Roll agora. Ele vem como rir. Ele vem como extra já. Já foi, é? Barbada, hein? Parece que foi fácil. E esses guerreirinhos que tu invoca também no jogo, eles são muito apelões, né? Eu lembro se no Brawl tinha esses aí também, esses bichinhos que tu invoca aqui. Pelo menos eu achei bem apelão. Legal o Mario Maker aqui. Contra o Villard. Vamos que vamos. Que boneco. Ah. O boneco deles dá uns pulos meio pra trás, hein? Eu pulei tudo errado ali. Mas beleza. Vamos de novo. Vamos de novo aqui. Vou pegar um outro aqui. Vamos pegar o Lucario hoje. Lucario. Um de Lucario. Agora jogando sério agora, vamos lá. Até achei que eu era do outro lado. Confundi. Aura Sphere! Aura Sphere! Como ele... Ih! Nossa senhora, ele me matou ali. Nossa, tô apanhando agora pra esse bichinho aí. Caraca.
Esses caras estão me derrotando toda hora, agora. O especial maluco foi aquele, cara. Me deu um golpe e me matou na hora, velho. Tá, um de novo, então. Vou pegar o Sonic de novo. O Lucario de novo. Vamos lá. Lucario, vamos lá. Bora. Super Smash Bros. Ultimate. Como é que você tá, Kaiba? Tô de boas? É Switch. É o último jogo que saiu. Saiu em 2018. Nossa senhora, os golpes dele é ridículo. Cuidado isso aqui, pera aí, calma aí. Ele é inteligente e falava. Eu curto o Lucario também. Por causa do Ash. O Ash tem um Lucario também. Né? Curto bastante o Lucario dele. Já ganhei, já. Nem precisei usar muita coisa. Boa, GG. Lucario wins. Boa. Meu Pokémon favorito do Ash é o Lucario e o Pikachu. Curto bastante o Lucario também. Vamos ver outro agora. Deixa eu ver aqui. Vou jogar com o Marte. Roupa preta do Marte. Deixa eu ver aqui. Como é que tá o som do jogo e da live aí? Tá bom pra vocês? Show, jogo, som do jogo e da minha voz. Tá ótimo. Só me falando aí. Se tiver alguma coisa que eu possa melhorar a live aí, só falar. Isso, tô jogando no emulador. Emulador de Switch. Isso, notebook. Ai, meu Deus. Ah, não atei. É, ele... Tem algumas partes que ele trava, né? Mas aí eu diminuí a resolução e deu uma melhorada agora. Morri de bobeira ali agora. Eu diminuí a resolução e ele funciona bem agora. Antes tava dando umas travadinhas aí, eu dei uma configurada. Só que no PC ele fica refrigerando muito, porque ele é um jogo pesado por si só, né? O PC ele faz muito... Ele usa muita refrigeração do PC. Mas ele funciona bem, de boas. Ele é um jogo que eu jogo bem pouco, na verdade. Porque eu não sei se um jogo assim força demais o PC. Até porque eu olhei nas configurações lá e disse que ele roda de boas, hein. Diz que é. Meu PC ele tem os requisitos pra rodar. Mas de qualquer modo eu jogo um pouquinho, né. Então, porque como eu faço live de vários jogos, eu tenho que dar mais um descanso pro meu PC, assim. Pra não ficar muito pesado, né. Eu pego um jogo super atual e depois trago os retrô junto. Aí não fica tão pesado assim. Ah, os de GameCube e Dolphin. Pô, os Dolphin é legal. O meu roda bem de boa assim, o Wii. O Wii não é tão pesado assim.
Robert Arena 2 é legal. Ih, morri. Não, bem, ele morreu. Caiu na armadilha lá. Crash Twin Sanity, pô, da hora, hein? Legal esses joguinhos aí. Ih, outro personagem aí. Quem será que é? Não, o Falco do Capitão do Star Fox. É um dos comandantes lá de. Esse bicho aqui é chato, velho. Essas fases com buraco sempre é uma confusão, né? Cuidar essas navezinhas. Essas navezinhas aqui ferra. Ai, merda. Merda. Okay. Ah, me ganhou. Supero, toda a vida supero, sim. O Switch, ele não é um console muito pesado, não. Eu não acredito, velho. O Switch, ele não é um console muito pesado. Jogos em si só. Tanto que o Mario Wonder, que é o novo Mario que eu baixei, ele rodou de boas no meu PC. Ele saiu há pouco tempo também. Na verdade, ele só fica pesado com a live aberta, né? Na verdade, os jogos eles rodam bem assim, tipo, assim. O que pesa muito ele é o... Como eu uso... Como ele processa muito usando um programa streamer e um jogo, ele já sai um pouco mais pesado, né? Quando é só o jogo, ele não trava. Ele não chega a travar, assim. Eu tô aberto com o OBS aberto, né? O OBS ele é pesado já, né? Já usa mais de 20-30% da memória do computador só com o OBS. Aí tu tem o OBS, aí tem o jogo aberto, ele vai travar mais. Ih! Oh, meu Deus, cara, tô sendo trollado hoje. Quem que eu vou aqui? Vou com o Yongli aqui pra mim. Mas indo um por um aqui. É, você tá jogando com todos os personagens, aí tu vai te adaptando com todos eles, né? Yongli do Ocarina of Time, esse aqui. Pelo menos o combo dele é bom, né? É, tem um combo legal. Só o bichinho já levou ele já. Mandou pro espaço. Boa, Yong Link. Não, nice. Vamos começar com o outro agora. Vamos com o Ryu. Com a clássica roupa laranja, né? Ryu contra Fox. Vambora. GG.
Peguei ele agora. Boa. Choose your character. Start battle. Vamos ver qual que eu vou agora. Vamos com a senhorita Zelda. A Zelda não foi ainda. Vou testar ela pra ver como é que é. Vamos ver. Zelda vs NES agora. Meu Deus. Ah, fui trollado agora. Boa noite, João Goulart, como é que você tá, querido? Seja bem-vindo aí, tudo tranquilo? Vamos de novo com ela aqui. Tocar fora. Não, é que eu tô ela aqui, ó. Samus não, a Zelda. Zelda, vamos lá. Como é que você tá? Tudo bom? Tudo tranquilo? 3, 2, 1, go! Ah, isso até tem o spot dela, tá? Ih, pegou todo o meu poder agora. Ih, tirou meu. Tirou meu especial. Que pegou? Eu peguei. Queda do boneco, velho. Peguei ela. Peguei ele. Nossa senhora, velho. Mata na hora isso. Caraca, um hit, é hit kill isso aí? Da hora. Vamos ver outro personagem agora. Start Battle. Com Link normal agora. Link. Boa, conseguimos. Link wins, boa. Vamos com Dark Link. Tem um design mais massa. Thank you.
Ih, o jogo travou. Vamos de Mario agora. Tá aqui o Donkey Kong, ó. Que vamos. Não acredito. Ah, me escapei ainda. Caraca, gastou meu bichinho ali. Cara, ele usou, pegou o especial e eu tive que correr, senão ele ia me matar ali. Opa, Luigi? É ele mesmo? Vamos ver se eu consigo pegar o Luigi. Ah, meu Deus. Ah, esse Shoryuken dele é uma merda. Tem que cuidar desse Shoryuken dele aí. Eu lembro que no original, um hit dessa porra, tu morre já. Se eu levar o Shoryuken de novo, eu perco a partida pra ele. Vamos lá. Puta que pariu. Agora foi. Caraca, esse Shoryuken dele aí é um inferno, cara. Lembro que no original era assim, o Shoryuken ele dava em título, tu morria na hora. Ou era 50% de dano, ou era na hora a morte. Tá, bom que eu peguei ele agora, vamos lá. Deixa eu ver qual é que é a gameplay dele aqui. Ver se é igual ao original. Vamos desbloquear o Luigi, pelo menos, vamos lá. Luigi, igualzinho o meme. Luigi, vamos lá. Luigi versus Sonic. Vamos que vamos. Ah.
Eu não lembro como é que é um Shoryuken. Será que é frente minha lua? Eu não sei como é que é. Ah, tá. Esse aqui é tipo aquele do... Ah, ele tem o Yahoo também. Aí, boa. Foi pro sapo. Igualzinho no jogo, atrapalhado. Weed. Isso que ele fala, weed. Capitão Falcon. Ah, meu Deus. Desgraçado, mano. Na moral. Weed. Weed. Vamos lá. Agora deixa o Shoryuken aqui. Que vamos lá. Deixa eu botar a propaganda aqui que eu não botei. Não, com o Luigi. Luigi laranja agora. Vamos lá.
Ele é o Wario agora? Ah, eu tinha esquecido dessa corridinha dele também. Boa. GG, galerinha. Luigi wins. Boa. Ganhamos. Isso vai vir alguma coisa nova. Vai dar não? Nenhum personagem pra desbloquear ainda? Vamos ver aqui de novo o Luigi. Quase me matei aqui. Pingas! Salve, submundo! Como é que você tá, querida? Tudo tranquilo? Hello! Como é que você tá? Tudo de boas? Seja bem-vindo aí. Tô apanhando aqui que nem um idiota. Vamos lá. Toma, não vou apanhar mais. Bora, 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 bora. Ih, tô apanhando feio aqui. Calma aí. Aí. Deu. Foi. Como é que você tá, submundo? Tudo tranquilo contigo, querida? Hello, hello. Seja bem-vinda. De novo, gostei de jogar com o Luigi. Vamos ir com o Luigi algumas partidas aqui. Achei da hora jogar com ele. Agora o Roy. Vamos enfrentar o Roy. Prontinho. No damage ainda. Boa, galerinha. Conseguimos. Vamos que vamos, galera. Eu lutei 200 batalhas já. Topzera. Um minutinho. Lá, bora. Eita. Somos. Ai, levei o dano que não é pra ter levado.
Passamos aí um saco aqui, cara. Na moral, vai me matar aqui. Matei ela ainda. Peguei ela de surpresa agora. Que jogabilidade boa agora, hein? Mandei bem, hein? Peguei ela bem ali, tá surpresa. Veio a bomba. Ó, Pichu. Peguei a bomba ali, já vi ela ali, já peti, matei ela. Vamos ver. Pô, teve uma partida que eu quase peguei o Pokémon Trainer, cara. Que pena. Vamos tentar aqui pegar esse aqui, pelo menos. É, isso aqui vai ser chato. Meu Deus. Droga. Meu Deus, vira pro outro lado, velho. Ai, meu pai do céu, cara. Por que o boneco fica no lado oposto, cara? Ai, meu Deus, velho. Meu Deus. Ah, por que o boneco não vai pra frente, cara? Ai, meu Deus, velho. Poxa, tô apanhando aqui. Bueno Gamers, sono, tá com sono, querido? Como é que você tá? Tudo de boas? Esse aqui é o Smash Bros. De Nintendo Switch. Já jogou esse aqui? Deu uma travadinha, mas tá de boa. GG. Tem um Shoryuken aqui na cara, matei ele. Que isso, hein? O próximo agora. Tô indo com o Luigi. Até eu queria jogar com ele. Vamos lá.
Vamos lá, quero pegar a manha do Luigi. Agora é a Zelda. Era de bicho desgraçado. Que perdeu? Queda. Nossa senhora, peguei ela agora. Luigi wins. Sonic, vamos lá. Oh, I gotta go fast. Tem o Shoryuken no ar ainda. Que sorte ali. Well, Dati! Obrigado por seguir, meu querido. Seja bem-vindo. Bem-vindo à família dos Dats. Como é que você tá, querido? Well, Dati. Quase, quase charaz aí. Phoenix Dart, Well, Dart. Como é que você tá? Tudo de boas? Obrigado pelo following. Não colo o Luigi de novo. Luigi versus Pikachu. Vamos que vamos. Ah, ele tem um negocinho pra agarrar. Que legal isso aí. Ah, ele tem um negocinho. Agora que eu vi que ele tinha outra coisa. Pô, que da hora. Eu não sabia que ele tinha isso aqui. Não sei o Shadouk. Come on.
Boa, conseguimos. Weed wins. Boa, boa. Weed. Negócio já não ir começando usando esses golpes aí. Se eu usar isso aí, eu vou. Eu só me ferrar usando o Shoryuken primeiro. Tem que começar antes da porrada mesmo. Aí, ó. Vamos lá. Isso aí, mano. Vou jogando os poderzinhos nele aqui, ó. Me pegou agora. Ele tá com rabo de texugo, sério mesmo? Aí? Pressão minha ou bugou o negócio? Nossa senhora, não acredito. As galinhas aí. Ixi, agora as galinhas. Ai. Olá, cara. Usa o Y. Valeu. Nem não era isso que eu queria usar, mas beleza. Eu ia usar o especial dele. Tá bom. Pelo menos ganhamos de batalha aqui. Deu bom ainda. Opa! É o Simon Belmont? Tem que ganhar essa aqui. Essa da última vez eu perdi pra ele, né? Mas vamos lá. Como que vamos? Vamos lá. Quero pegar esse boneco. É um desafio e tanto, vamos lá. Vamos lá, jogo, vamos lá, vamos lá. Agora. É o Richard, é o Richard. Beleza. Quase. Tá, campo da gaita. Vamos lá. Minha vingança. Meu contra-ataque agora. Revanche. Só ganhou de mim da última vez. Agora tem que ser, tem que ser. Eu tenho que ganhar essa. Muito foco agora. GG. Aí, finalmente ganhei o Richard. Agora sim. Agora o jogo vai ficar legal. Richard. Acho que temos um do Castlevania aqui. Vou equipar ele. Já vou jogar com ele já. Cadê a. Vou jogar com a clássica mesmo. Richard. Aí, tá beleza.
Barbada. Mas de novo com o Richard, agora com uma vestimenta diferente aí. Vamos com essa aqui, essa vermelhinha aqui. We Fit Trainer. Vamos lá. Só aprendi a jogar com ele aqui ainda. GG. Farewell. Era pra ter pego o Luigi, agora foi. Era pra ter pego o Richard, mas agora foi. Vamos lá. Vamos lá. Bichinho chato aí. Sério isso, velho? Acredito nisso. Eu tô com ele. Ih, fui derrotado ainda. Caraca. Sei, vou mais algumas partidas aqui já. Já dou uma parada. Vamos indo, vamos indo. Mais uma fase aqui. De novo com o Luigi. Eu pedi. Sério isso? Porra, velho. Na moral, velho. Não
Vamos indo. Acho que eu vou ir mais uma ou duas agora e... E aí eu fecho a live. Deixa uma coisa aqui rapidinho. Vamos de Richter mais uma vez. Aí tem um golpe legal. Nem sabia que tinha esse golpe aqui. Caraca. Não consegui fazer o especial. Não consegui fazer o especial. Beleza. Só mais uma partida e eu fecho a live, galera. Mais uma com o Richter. Mais uma com o Richter agora. A última de todas. Bugou aqui, impressão minha. Mas não é isso aqui mesmo. Richter. Última partidinha aí. Vamos lá. Richter contra Ness. Vamos embora. Boom. Ih, tem uma bomba aqui, que porra é essa? Que isso? Tá, GG, galera. E é isso, pessoal. Vamos ver se vai ter uma batalha extra. Se não tiver batalha extra, eu... termino aqui. Vamos ver se vai ter alguma coisa. Acho que não, né? Vamos ver. Oh, tem uma batalha extra, vamos lá. Vamos enfrentar essa equipe antes de fechar. Vamos ver se vai conseguir. Quem é esse carinha aí? Eu não lembro, não sei. É o Lucas? É o Lucas do, né, do Earthbound? É o Lucas, ele mesmo. Nossa senhora, eu podia te meter onde você tá já.
Ah, não acredito. Ah, pelo amor de Deus, velho. Ai, velho. Pô, cara, é difícil pegar os personagens de jogo aqui, cara. Na moral, velho. Pô, como é difícil, cara. Na moral, velho. Caraca, velho. Nível 3, os bichos já são assim, velho. Pô, mas é difícil aqui, hein. Porra. Caraca, vou jogar mais algumas aí. Nossa, velho. Como assim, vinganças? Como assim? Como assim, vingança? Não entendi. Como é que faz? O que tem que fazer? Ah, vou lá depois então. Só não entendi muito bem a condição pra enfrentar esses bichos. É aleatório isso aí ou tem que ganhar um número de batalhas pra aparecer? Eu nunca sei como é que faz pra aparecer o... Opa. Tá, ganhei. É, não, parece que é aleatório. Não sei como é que funciona isso. É aleatório? Ah, tá. Tá, lá no menu e extras. Onde é isso? Collection. Tá, e agora onde é que é? Spirits. Qual deles aqui, Vault? Tá. Play aqui? Que é isso aqui? Não é Vault? Não é aqui? Que é esse shop aqui? O que que tu compra aqui? Deixa eu ver. Layout Shift. É com essas moedinhas que eu ganho, não é? Fica aqui que eu falei, time. É o segundo? Tá, não é em Vault, então. Sai de Vault. Ih, o jogo travou aqui, pera aí. Ah, na moral, sério que travou aí? Na moral, esse jogo, velho. Deixa eu reiniciar o jogo aqui, pera aí. Deixa eu reiniciar o jogo, pera aí. O jogo deu uma travada aqui. O jogo parou de funcionar agora. Do nada. Mas vou deixar para a próxima live isso aí, galera. O computador começou a travar de novo. O jogo ainda não roda bem no meu PC, não. Pera aí, vamos tentar configurar pelo menos isso aí primeiro. Tá, é o segundo. Achei que era outra opção. Vamos ver aqui. Esconde,
Você encontra o portão, aí você encontra um portão. Tá lá. Tá, onde é que é? Vault, não é Vault aqui? É Vault? Terceira opção. Mobs, man. Aonde? Qual é o nome? Qual é o portão? Lado inferior direito. Como assim, cara? Qual dessas opções é? Mob Smash, Train, Mii Fighters. Ah, lá embaixo ali. Ah, tá. Ah, e aí tu desafia aqui os que tu perdeu, né? Ah, é aqui. Ah, legal isso aqui. Não sabia disso aqui. Pegar. Aí tu enfrenta todos, no caso. Eu não precisa ficar fazendo tudo aquele esquema de. Aí com que você se garante? Vamos com o Luigi primeiro, pra ver. Esse foi um dos primeiros que eu tentei desbloquear e não consegui, eu acho, né? Entendi. Foi esse que o primeiro que eu perdi foi esse aqui, eu acho. É por isso que ele aparece antes. Ah! Oh, cara, é muito difícil, velho. Os bichos te matam muito rápido, velho. Ah, louco. Oh, é difícil, cara. Nesse modo aqui, eu sigo tudo difícil, cara. Vamos tentar com o Mario pra ver. Os caras matam muito rápido, velho. Esse é outro também. Olha isso, velho. É isso, velho. Nossa senhora. Nossa senhora. Aí. Foi. Caraca, quase me derrota ali ainda. Tô tentando pegar os outros, vamos pegar os outros aqui. Que é o Jigglypuff agora. Valeu. Mario agora. Vingança é doce. É, vingança é doce. Isso aí. Vingança é um prato que se come quente. Jigglypuff. Isso aqui não vai ser tão difícil, vamos ver. Ah! Ih! Fasezinha troll essa aqui. Eu nunca gostei muito dessa fase, nem no original. Peguei. Boa. Jigglypuff foi agora. Vamos pro próximo. Esse aqui é o outro da família Belmont. O primeiro é o Richard, esse é o Simon, eu acho, né? Esse é o Simon Belmont, se eu não me engano. Eita, vou o jogo de novo.
Espera mais um pouquinho, tem que. Tá. Ele fica travando com o OBS. Eu não sei por que que esse jogo fica assim. Pô, travou de novo, cara. Não acredito. Ô, saco. Travou. Eu acho que alguma configuração do negócio aí tá deixando o jogo muito pesado. Eu tenho que dar uma olhada nisso aqui. Eu não sei como é que diminui a resolução nesse emulador aqui. Às vezes ele dá uma travada aqui, ó. Ele trava nessa parte aqui. Nos jogos tudo Simon Belmont. É isso aí. Que é esse anime pra mover dados do jogo? Foi matar anime. Beleza, eu vou parar a live por aqui, o que eu ia fechar agora, mas. Obrigado aí pela dica aí. Depois eu vou tentar ver se eu. Não, não! O jogo não tinha travado nada. Voltou, voltou, voltou agora. Achei que tinha que. Tá, agora foi. Voltou agora. Vamos lá, vamos sair agora. Essa aqui é a Castelo do Drácula, eu acho, não é? Se não me falha a memória. Esse aqui é o Castelo do Drácula, se não me engano. Pegamos o Belmont. Ah, esse aqui é o que eu não tinha conseguido pegar também, é o Mac, né? O Joey, Joey Ma é o. É o Mac ou é Joe? Eu não me esqueci o nome dele. Eu sei que é do Punch Out, esse cara aqui. A mãe dormiu, pai? Pai, a mãe dormiu? Eu vou descer lá agora. Hã? Tem um filme com ela. Vou ver um filme com ela. Hã? Não, terminar agora aqui. Esse aqui já é meio chato. Iromakia. Então é isso aí, galerinha. Vou dar uma fechar a live aqui agora. Na próxima live eu continuo aí. Que é esse modo Classic aqui? É tipo. Só por curiosidade. Ah, é por pontuação, tá? Mas legalzinho, eu gostei do jogo. Próxima live eu continuo ele aí. Tem o Training Mode, B-Fight. Ah, dá pra criar um personagem aqui também, né? Pode criar um lutador pra ti também. Eu tinha visto isso na internet uma vez. Bem legal o jogo. Então é isso aí, galera. Valeu, Neto. Valeu, galerinha. Forte abraço a todos. E até a próxima. Vou procurar alguém pra fazer a raid aí. Deixa eu ver aqui. Valeu, querido. Tamo junto. Deixa eu ver se eu acho aqui. Pera aí. Uma raid lá no Ikerizer lá, que faz tempo que eu não vou no canal dele lá. Vou dar um apoio pra ele lá. Vamos lá. Vamos, nosso amigo lá. Valeu, galerinha. Tamo junto. Falou. Valeu, galera. Uma coisa aqui primeiro. Beleza, vamos lá. Falou, galera. Fui.
E aí, Mestre Fênix, beleza, irmão? Só isso que eu vi. Fecha aqui.